Oi! Bem-vindos ao tour pelo meu apartamento. Demorou, mas saiu. Bora lá? Bem-vindos! Assim que a gente entra, essa é a vista. É aqui que já dá pra sala, que é escritório, que é quarto, que é tudo. Mas vamos lá. Aqui é a minha parte de trabalho, minha parte de estudo, o escritório. Eu deixei essa parte toda para ser isso. É aqui que eu trabalho a maior parte do tempo. Quando vocês me verem que eu tô fazendo vlog e eu paro para trabalhar, é aqui que eu fico. Essa mesinha, isso aqui tudo fui eu que coloquei. Isso aqui não tinha, isso aqui não tinha. Isso aqui é toda a montagem minha. A cor da parede aqui já veio do apartamento. E aqueles ganchos também já vieram com o apartamento, mas o resto foi tudo eu que coloquei. Aqui eu deixo umas bolsas que eu uso mais. Então, aqui tá a mochila que eu levo pro trabalho, que vai o notebook. Ela eu não guardo, eu deixo aqui porque tem coisa do trabalho que às vezes eu preciso pegar também, que fica aí. Aqui atrás tem umas outras coisinhas, mochilinhas, mas aqui fica algumas bolsas, as outras ficam guardadas debaixo da cama. Aqui temos o nosso Caio, queridíssimo. Muitas bugigangas, e aqui tem o quê? Os meus olhinhos, meus incensos, que eu amo, gente. Eu sou apaixonada por óleo essencial, tem vários, ó. Sou a doida dos óleos essenciais, e eles ficam aqui. Por enquanto, a minha médica falou que era pra eu esperar 100 dias pra eu voltar a colocar óleo essencial e os incensos. Então, eu tô esperando. Mas essa é a minha parte do escritório. Virando aqui, temos eu, que estou recebendo vocês o quê? Metade pijama, metade não. Mas a gente já é íntimo, né? Então tudo bem. Temos o meu espelho, que eu amo. Esse espelho tá comigo, ó, anos, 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 anos. E vocês sempre perguntam se isso aqui é verdadeiro ou falso, porque tem ali na cozinha também. Vou mostrar pra vocês depois. E é de mentira, gente. A ambulância passando. É de mentira. Tenho há muitos anos também. Tipo, acho que tem mais de 4 anos que eu tenho isso. Tem muitos, muitos anos. E é linda, é maravilhosa. Dura horrores. Esse aqui também. Aqui temos as coisinhas que eu uso pra fazer exercício, né? Toda vez que eu vou me exercitar, eu estico meu tapetinho de yoga. E aqui temos as minhas duas caneleiras de 5 quilos. E aí, eu não fico guardando, porque como eu tô tentando fazer todos os dias, é mais fácil deixar nesse cantinho. Então, tá aqui. O tapetinho de yoga tá aqui desde que eu me mudei. Esse é o canto dele. Só esse aqui que é mais novinho. E aí, antes estava guardado. E agora que eu tô usando, tô deixando aqui do lado também. Isso aqui, gente, me dá uma raiva deixar ver isso aqui desse jeito, mas eu realmente não tenho onde guardar. Moro numa kitnet. Então, aqui fica minhas duas ring lights. Essa aqui é a boa e essa aqui é a ruim, que tá quebrada, vocês verem. Eu só uso elas, às vezes, com a luz de apoio. Então, eu deixo elas aqui atrás, que elas ficam escondidinhas atrás da TV. E é show. Aí, aqui temos o quê? Já sala barra quarto. Isso aqui, eu sei que tem apartamentos aqui no prédio que existe uma parede. Que aí fica dividido mesmo, aí fica tipo, eles vendem como um apartamento de um quarto. A minha, eles falam que é flat. Eu chamo de kitnet, né? Mas enfim, é o nome que eles dão. E aí, tem alguns que tem essa parede, a minha é quebrada. E aí, eu acho que se tivesse a parede, ia ficar muito pequenininha, ia ficar bem claustrofóbico. Então, acho que talvez foi tipo, uma boa sacada deixar aberto, sabe? Fica mais amplo. E aí, como é pequeno, não dá pra colocar um guarda-roupa. Eu acho que até daria se fizesse um planejado e tudo mais, mas como não tem, e o apartamento não é meu, não sou eu que vou colocar, e eu já tinha essa arara. Porque no apartamento que eu dividia antes, o quarto que eu ficava também não tinha um armário. Então, eu já tinha essa arara, tenho ela já uns 3 anos e pouco, e aí quando eu vim pra cá e não tinha, já falei, ah, era pra ser. E aí, aqui fica a grande maioria das minhas roupas. Aqui temos... Ah, roupinhas de sair, né, gente? E aqui fica todas as minhas roupas de academia.
conjuntinhos, conjuntinhos. Aqui é uns mais conjuntinhos e calças avulsas. Aqui eu tenho calças e aqui embaixo fica pijama. Aqui eu tenho guardado calcinha, sutiã, meia, coisas assim. Temos o quê? Um ferrozinho de passar, tênis. E aí, aqui debaixo dessa cama, não dá nunca pra eu abrir e mostrar pra ninguém, porque tem tanta bagunça. Aqui fica lençol, aqui fica toalha. Nessa parte aqui fica lençol, toalha, meu outro edredom. Aqui tem roupa, sapato, documento. Gente, isso aqui é um grande buraco negro, tá? Cabe tanta coisa. Aqui tem até uma mala ali embaixo, pra vocês terem noção. Mas é, aqui fica a parte da cama. Eu amo essa cama. Eu amo tudo que tem nesse apartamento, porque foi tudo eu que comprei, tudo, sabe, tipo, quando você batalha pra ter uma coisa, então tem muito mais significado. Eu amo a cama, eu amo o edredom, tudo meu, do meu gosto, tudo bonitinho, e esse edredom é maravilhoso, ele é da Tok Stok, é tipo assim, incrível de gostoso e quentinho, sabe? Meu sofazinho, que foi difícil achar um sofá pequeno que coubesse aqui, gente, mas esse foi perfeito. Se eu não me engano, ele é da Mobley. Mas eu não tenho certeza. Mas, gente, foi um sacrifício achar um de dois lugares do jeito que eu queria, que combinasse mais ou menos com o cinza da casa, que tivesse esses pezinhos que eu gosto. E ele deu certinho. Eu amo. E incrível, por incrível que pareça, sofá pequeno é mais caro que sofá grande. Vocês acreditam? Esse valor desse sofá aqui era mais caro do que um sofá grande de três lugares. Eu acho que também pode ser pelo designer, né? Não sei, pode ser. Aqui temos mais roupas e aqui é uma caixa só de documento, gente. Tenho tanto exame aqui, tanta coisa. Nossa, eu derrubei coisa ali agora que eu tô vendo. Tá sujo, ó. Perdão. Aqui antes ficava todas as minhas coisas de skincare e maquiagem. Não quase todas, mas tipo metade do meu skincare e maquiagem toda ficava aqui. Antes de eu comprar o carrinho do banheiro, né? Que vocês já viram num vídeo, mas eu vou mostrar de novo quando entrar no banheiro. Aqui ficava tudo. Aí eu tirei e agora fica só roupa. Aqui tem só roupa e aqui embaixo o documento. Minha Alexa, que eu sempre pergunto as horas pra ela. Sempre que eu falo, eu não tenho relógio de parede, por isso que vocês me veem sempre perguntando pra Alexa que horas são. Livro. Meio-dia e 35. Que você tenha uma boa quinta-feira. Obrigada, Alexa, tá vendo? Meio-dia e 35. E aí, a minha única reclamação grande desse apartamento aqui é exatamente isso. Ó, vocês estão vendo? Agora é meio-dia e 35. E se eu desligar a luz, ele não entra a luz. Ó, ele é um apartamento mega escuro, tá vendo? E aí, essa é a minha grande reclamação. Porque assim, eu fico o tempo todo com a luz ligada praticamente. E tudo bem que hoje tá um dia mais nublado, mas mesmo assim não entra sol. Porque como tem esse prédio aqui na frente, ele tampa todo o sol. O sol que entra, ele entra só aqui, ó. Ele pega só nesse vão, tipo, não pega só no resto do apartamento. E aí eu só fui perceber isso quando eu me mudei pra cá. Porque como antes eu não estava morando aqui, eu não sabia como funcionava. Em todos os apartamentos que eu já tinha morado, entrava sol. Então, isso não foi nenhuma coisa que, tipo, passou pela minha cabeça que eu teria que ver. Mas eu, da próxima vez que eu for alugar apartamento, é uma coisa que eu vou tomar cuidado. Temos o quê? A minha prateleira da alegria, que é a minha prateleira das plantas. Gente, morreram duas plantas. Essas duas aqui, as irmãs dela, morreram, porque no tempo que eu fiquei internada, elas ficaram muito mal. E aí, quando eu voltei, não consegui salvar. Eu tentei de tudo, consegui salvar essa, mas as irmãs dela não consegui. Triste, fiquei chateadíssima. E vocês vão ver o Adam daqui a pouco. O Adam tá se recuperando, tá? Ele tá ressurgindo das cinzas como uma fênix. Essa prateleira aqui eu também coloquei. Ela não tinha. E aí, eu achei que deu total diferença, porque deu uma vida, sabe, pro apartamento. Quando eu tinha as outras duas plantas, então aqui ficava cheia de planta, ficava a coisa mais linda. Depois eu vou recomprar, assim que eu puder tá liberada de novo, eu vou comprar mais pra colocar, que vai ficar cheio, cheio, cheio de plantas. Bom, vamos para o banheiro. Gosto do tamanho do banheiro, gosto bastante. A minha única observação daqui é que ele é muito mal utilizado porque ele é antigo, né? Mas aqui é um apartamento antigo, é um prédio antigo, então, por exemplo, não tem gabinete, não tem, tipo, um espelhozão com
abertura grande que poderia ter. Não tem nada, né? Ele é bem antigo. Quando eu me mudei, o box, por exemplo, era aqueles de plástico, sabe? Acrílico. E aí eu me mudei e eu falei pra moça que o acrílico não dava, logo antes de eu me mudar. E ela falou que o dono tava disposto a tirar e colocar vidro. E aí logo que eu me mudei, colocaram vidro, porque com acrílico realmente não ia rolar. Temos aqui. Aqui não fica quase nada, ó. Fica só, tipo, refil de coisa assim, pasta, essas coisas. Antes ficava muita coisa porque eu não tinha isso aqui, né? Na verdade, antes, essa mesinha aqui ficava aqui dentro com o skincare em cima. E aí, ali dentro, eu guardava o resto que eu não usava com tanta frequência. Mas isso aqui, antes, o lugar dele era aqui. Mas aí, eu finalmente tomei vergonha na minha cara e comprei esse carrinho que é tudo na minha vida. Gente, ele cabe tudo. Ali tem maquiagem, coisas avulsas, todo meu skincare tá aqui. E olha, melhor coisa que eu fiz foi comprar esse carrinho. Fora que ele é lindo, super prático, diz que não enferruja, né? Vamos ver. Mas assim, já tô com ele há o quê? Vai fazer 2 meses? E tá show de bola. E o banheiro é esse, tipo, tem um tamanho super bom, mas ele é mal utilizado. Por exemplo, o box poderia ter o dobro do tamanho, se fosse uma organização melhor, sabe? Se algum dia, por exemplo, alguém comprar esse apartamento e for reformar esse banheiro, poder quebrar tudo e, tipo, fazer um super box ali, ia ficar show de bola, porque o espaço é maravilhoso. E aí, uma coisa ruim também que tem, por ser um apartamento antigo, ele tem aquilo ali, ó, pra saída, que seria como se fosse um exaustor, né? Porque aqui não tem janela no banheiro, só que ali não é um exaustor. Ali é só um buraco. Então, eu tenho... Essa porta tem que ficar aberta o tempo todo, porque senão tudo que fica aqui dentro mofa e cria fungos, porque fica aquela água de quando a gente toma banho, evapora, né? Fica o vapor. Então, eu nunca posso fechar a porta, tem que sempre ficar aberta pra poder arejar o ar. Mas eu gosto bastante. E uma coisa interessante é a luz é aqui, ó. Do lado de fora. Tem uma aqui dentro também, mas essa luz aqui é daqui. E a de fora é a que liga ali em cima. Vai entender. Nossa cozinha, que é onde vocês me veem muito nos vídeos, né? Gravando receitas e tudo mais. Tem este aparador que é meu, eu trouxe. E aí eu coloquei aqui pra colocar as coisas em cima. Lancheira, torradeira, minha máquina de café, tadinha, tá abandonada ali, porque como eu fiquei esse tempo todo no hospital e eu ainda não saí, eu não comprei cápsula esse ano, gente, minhas cápsulas acabaram todas. Inclusive, tem uma de canela, um café de canela da Dolce Gusto, que é tipo assim, maravilhoso, não sei se vocês já provaram. Se vocês provaram, me deixa nos comentários. Gente, o café de canela da Dolce Gusto é maravilhoso, maravilhoso. E aí, essa mesinha que eu sempre uso pra gravar os vídeos que vocês veem. Aqui, a gente... A casa pequena, a gente aproveita todo espaço, né? Fica as minhas bijus nessas gavetas, porque senão não tenho onde guardar. E eu não tenho vergonha na minha cara. Nenhum dos meus aparadores tem puxador, gente. Falta de vergonha na minha cara, viu? Não vou nem discutir. Falta de vergonha mesmo. E aí, é aqui que vocês sempre veem quando eu faço live e vocês me perguntam se é de verdade. Não é. Eu coloquei só pra poder tampar o quadro de energia. Que eu achava feio o quadro. Acho feio. Aí, coloquei em cima. Virando pra cá, temos a querida geladeira. Muitas coisas que eu coloco em cima. Aqui que eu acho que deveria ser pra micro-ondas, né? Porém, eu não sei como que a pessoa vai colocar o micro-ondas se não tem uma passagem de fio. Te pergunto, a pessoa que colocou isso aí não pensou muito bem, né? Porque se colocar o micro-ondas aqui, teria que furar. Vim com aquelas furadeiras que tem aquele negócio redondão, e aí furar pra sair. Mas como eu não tenho micro-ondas, aqui fica comida, tem, por exemplo, a creatina, um pacote de arroz ali, vinho que eu trouxe da viagem, até hoje eu não pude tomar. Isso aqui já é do apartamento, já veio. Meus pratinhos, canecas, aqui tem um monte de Tupperware. E aqui embaixo também, né, óbvio, é do apartamento. Fogãozinho é meu, velho de guerra, caindo aos pedaços, tadinho, mas ele é maravilhoso, tá comigo há anos. E isso aqui fui eu que coloquei também, não tinha.
coloquei as duas prateleiras. E aí, quis montar um stylist na minha cabeça, que eu achei que ia favorecer mais. E comprei tudo isso aqui. Comprei tudo na 25, gente. Na 25 é um lugar maravilhoso pra vocês comprarem esse pote. Se vocês são de São Paulo, fica aí a dica. Comprei tudo na 25 e o valor tava muito mais barato do que, tipo, em qualquer lugar da internet. Eu procurei Mercado Livre, procurei na Amazon e a 25. Lá no Armarinhos Fernando tava, tipo, o melhor lugar pra comprar. Então, fica aí a dica pra vocês. Vindo pra cá, temos lavanderia, o que é uma coisa boa, porque hoje a maioria dos apartamentos pequenos não tem lavanderia, né? E aí é ruim. Fica aqui sempre sapatos que eu uso, que eu volto da rua, eu coloco aqui pra não ficar dentro de casa quando eles ainda não estão limpos. Ou seja, não limpo, né? Não tenho vergonha na minha cara. Máquina de lavar, e aqui é um canto da bagunça. O Adam, falei pra vocês que ele tá se recuperando, ele não pode ficar perto de mim ainda, né? Daqui a 15 dias ele vai poder. Aí eu coloco ele de volta lá onde ele tava. Mas, gente, olha como ele tá se recuperando. Tá vendo? Tá nascendo ali, ó. Essa aqui é nova, tá nascendo também. A única antiga daquela época que ele quase faleceu é essa aqui, porque todas as outras morreram, eu tive que tirar. Ah, não, essa aqui eu acho que é daquela época também, mas, ó, tem uma baby ali, ó, coisinha mais bonita. Essa aqui é nova também, e aí ali também tá nascendo, mas eu não chego muito perto. Essa parte é a parte que eu não frequento. Ali embaixo, naquela, como é que chama? Naquele containerzinho ali, naquela caixa enorme de plástico, fica um monte de produto de limpeza. Aqui coisas de lavar roupa. Esse aqui eu levava para o hospital para quando eu trazia as minhas injeções de imunidade, quando eu fazia quimioterapia pesada. Aí eu tenho ela até hoje. Aqui temos o quê? Produtos de limpeza, que eu uso com mais frequência. Eu deixo aqui para não ficar chegando muito perto e nem ficar tirando as coisas, sabe? Para ter que abrir a caixa. Coisa de limpeza, né, gente? Vassoura, rodo, cesto de roupa suja, essa parte aqui, ah, o varal fica aqui em cima. Aí, quando eu uso, eu deito. Aqui tá tudo fechado, gente, pra tentar abafar um pouco o som da rua, porque a rua eu fico bem perto, ó, eu não tô longe. E aí, todo o barulho da rua eu pego aqui. Mas olha que lindas essas árvores. Seria maravilhoso se desse vista pra rua, né? Que aí, além de vir sol, ia ter as árvores ali. Ah, não tenho. Tenho a vista dos meus vizinhos, mas não tem problema. Gente, é pequenininho, mas eu gosto bastante dele. Eu gosto muito da localização. É, gosto que eu pude, tipo, dar uma decorada do meu jeito. Mostrei pra vocês a parte desse separador. Separador é meu também, que eu fico a TV. Eu nunca fiz, né, gente, um tour pelo meu apartamento, então eu tô assim, confusa, falo as coisas, esqueço se eu falei ou se eu não falei, mas ó, se der um giro de 360, você vê o apartamento inteiro. A única coisa também que eu não sei se rola é que eu falei pra vocês que eu quero muito, muito ter um gato, né? Eu quero muito ter um gato, mas pra isso eu teria que telar o apartamento, eu teria que telar essas três janelas, né? Essa daqui, essa e a da lavanderia. E aquele buraquinho do exaustor, porque gato pula, né, gente? Então eu creio que um gato consegue dar um jeito de passar naquele exaustor e Deus me livre. Então, a médica falou o que pra mim? Que se em 6 meses depois do transplante os meus exames continuarem bons, né? Continuarem satisfatórios, e se eu não tiver nenhuma intercorrência, que eu posso sim pegar um bichinho. E eu quero ter um gato, gente, há muitos anos já. Tipo, eu já tive gato, mas eu digo, eu quero adotar um gato pra ficar comigo. Já tem muitos anos, só que antes eu dividi apartamento. E aí, das duas vezes que eu dividi apartamento, nesses 10 anos já que eu tô morando sozinha, tinha pessoas que não gostavam de gatos. E aí, você tem que respeitar e não dá pra ter. Então, quando eu me mudei pra cá em fevereiro do ano passado, eu já estava em tratamento, eu não podia ter um gato, não podia ter cachorro, nem nada disso. E agora, por causa do transplante, também não podia. Minha médica falou que 6 meses, aí, se tiver tudo certo, pode. Então, eu quero muito.
Só que o dono desse apartamento aqui, ele não é muito a favor de colocar a tela, não sei por quê. Quando eu falei do box, que a gente trocou box, a mulher da imobiliária, e aí eu mencionei da tela e tal, ela ficou meio assim, que eu acho que o dono não quer arcar, e aí eu teria que pôr, e aí ele não ia querer dividir do aluguel, porque querendo ou não, quando você tela, fica telado, né? E aí eu não sei se eu quero, quando eu for pegar um gatinho, pegar aqui, ou se eu quero tentar um apartamento maior. Porque assim, esse apartamento pra mim aqui tá perfeito, tá perfeito. Ele é ótimo pra uma pessoa sozinha, solteira, que trabalha, estuda, então que não fica tanto tempo assim dentro de casa, que nem agora eu tô ficando muito, muito tempo. Então, pra mim, nesse momento, ele está ficando pequeno, porque eu estou passando muito tempo. Mas quando eu tava trabalhando, estudando, que eu meio que vinha e ficava em casa só pra dormir, tava ótimo. E ele tá ótimo, eu amo esse apartamento. Eu amo que ele é pequenininho, que ele cabe minhas coisas direitinho, que eu coloquei as prateleiras e as plantas, ficou a minha cara. Eu gosto muito daqui. Mas ele tá começando a ficar um pouquinho pequeno pra mim, não vou mentir. Falta armários, lugares pra eu guardar minhas coisas, até coisas de cozinha que eu quero gravar receita, não tenho espaço e tudo mais. Então, quem sabe, se Deus quiser, não está nos planos de Deus me colocar num lugar maior, que eu acho que eu ficaria super feliz. Tá nas mãos de Deus, vamos ver o que vai acontecer. E eu estou aí trabalhando, aprendendo, fazendo cursos na internet, aprendendo a editar melhor, me comunicar melhor, porque quem sabe, né? Eu tamo aí projetando com projeções mentais positivas, vamos dizer assim, sabe? Pensamento positivo, tô colocando isso pro universo. Mas eu amo meu apartamento, eu amo sim. Se eu pudesse, eu faria algumas reforminhas, se o dono concordasse, eu faria, que eu acho que otimizaria o espaço. Por exemplo, eu colocaria um guarda-roupa planejado, que ia ajudar bastante e tudo mais. Mas enfim, não tem problema. Eu amo, eu estou muito, muito, muito feliz aqui. Eu amo o bairro, já falei isso pra vocês. Eu não posso falar bairro, porque é perigoso, né, gente? Que ainda não fica gravado aqui, mas eu moro na capital de São Paulo. São Paulo, capital aqui. Nas regiões, vamos colocar entre regiões de Vila Mariana, Paulista, Liberdade, Centro, eu tô aqui, nessa volta aqui. Então eu tô perto, tem o ônibus que fica aqui pertinho da minha casa, tipo na esquina, que é o ponto final. Eu tenho acesso ao metrô andando, dá 20 minutinhos andando, mas gente, o que é 20 minutinhos andando? Eu tô perto de tudo, sabe? Então eu amo realmente onde eu moro. E eu amo o fato que isso aqui é conquista minha, meu trabalho, eu pago meu aluguel, tudo que tem aqui fui eu que comprei, com meu suor, meu esforço, tem coisa parcelada, mas é tudo meu, sabe, é fruto do meu trabalho, então isso me traz muita gratificação, e eu fico muito feliz. Falei demais, ficou um tour gigantesco para uma casa pequena. Mas é isso, eu acho que assim eu mato um pouco da curiosidade de vocês, que vocês sempre me pediam para fazer o tour pela residência, então essa é a residência, agora vocês, quando me vêm gravando, vocês vão saber certinho como é cada cantinho e tudo mais. Espero muito, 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 muito que vocês tenham gostado, não esquece de deixar um like, se inscrever. Se vocês quiserem, me deixem nos comentários se vocês querem saber valores mais ou menos de aluguel aqui por São Paulo e tudo mais, eu posso talvez fazer um vídeo falando sobre isso, porque eu adoro assistir isso no canal das pessoas, das pessoas mandando a real de tipo custo de vida e tudo mais, ainda mais se às vezes uma pessoa não é de São Paulo, tá pensando em vir morar em São Paulo, quanto que ela vai gastar mais ou menos, quanto que eu gastava quando eu dividia apartamento, porque tem isso, aqui em São Paulo as pessoas dividem muito apartamento, o que é super, super normal quando você é mais jovem, estudante e tudo mais, e financeiramente não dá pra bancar um apartamento sozinho, eu posso falar sobre isso também, enfim, me contem nos comentários, e a gente se vê no próximo vídeo. Beijo! Tchau!